Meu time, todo mundo tá mal. Matar o menino. Esse erro eu vou botar no profile. Sometimes it can be hard for. Meu amor. André, hein? É? Não, só levar outro cartão amarelo, não é? Que vai ser um vermelho, né? Eu vou falar assim, né? Oh, my bird died. Liga a câmera. A Berry. Ah, Berry. Você ia falar, pai? Bateria. Perdeu. Ah. Quem bate aqui? Come on, Alex. Great ball. Let's go, Zach. Pull the trigger.
people. Felipe é pai do Zé, você não é? Felipe é pai do Zé? Hein? Felipe é pai do Zé? Vocês conhecem a forma, né, filho? Não, filho. Nike deve... Não, eu tô falando, eles devem pegar no uniforme. Acho que é ano. Anualmente. Não, esse uniforme é... era do ano passado. Pode ser igual. Ah. Sim. É, ele tá com o meu número novo. Não, meu número novo vai ser certo. Quem é o capitão do nosso time? Yeah.